sei o que, que é. Então, você, vamos ver. Porque é o seguinte, quando chega projeto assim, não, de desafetação, é desafetação de área, tem que ter diligência. Vou fazer ciclovia. É, tem que ter diligência. Alguém tem que falar que pode, que é dono da rodovia. A número regimental, declaro aberta a 19ª reunião ordinária da Comissão de Transportes, Comunicação e Obras Públicas da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 18ª Legislatura. Solicito aos deputados que registrem a sua presença nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber e discutir as proposições da comissão. A presidência informa ainda o recebimento das seguintes correspondências do senhor Tenente Lúcio, deputado federal, prestando informações relativas aos requerimentos número 8394 e 8407, publicado no Diário Legislativo de 12/10/2017. Do senhor Fabiano Martins Cunha, superintendente regional do DENIT do Estado, prestando informações relativas ao requerimento 7998, publicado no Diário do Legislativo. Do senhor Vicente de Paulo Diniz, superintendente do Patrimônio da União do Estado, prestando informações relativas ao requerimento 8494, publicado no Diário do Legislativo. E da senhora Elizabeth Braga, diretora-geral substituto da Agência Nacional de Transportes Terrestres, NTT, prestando informações relativas ao requerimento 8302, publicado no Diário do Legislativo. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão, a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. É, os trabalhos vão ser suspensos aqui. O senhor está pronto ainda, não? Você falou de dirigência. Eu parecer pronto aqui, aí vamos apresentar às 6 horas, porque ontem já tinha fechado a sala. Então, deixa eu te falar. Tá. O senhor, isso aqui? Quem pediu para tirar? Deixa eu passar para o Anselmo. Deixa eu passar para o Anselmo, vamos tirar essa pauta. O relatório para dirigência. Vamos passar para o Anselmo. Mas a Rosane, é isso que eu estou falando. Só um minutinho. Não, não. Não, eu quero mudar o relator, vou passar para você, já está venceu o prazo. Eu passo para você, homem, e lê o parecer. Então, o pedido de licença para o relator. Quem vai pedir? Então, quem vai pedir? Quem vai pedir? Aí ela junta no projeto. Se for o caso da tarde, ele volta. Ele pode ser o último. Sim. Bem, à mesa, pedido de requerimento com pedido de retirada de pauta do projeto 4448/2017. Em votação, requerimento. Os deputados concordem e permaneçam como se encontrem. Aprovado. Passa essa segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposição que dispensam a apresentação do plenário. Requerimento 9506 de 2017, que requer que seja encaminhado ao governador do Estado, pedido de providências para pavimentação asfáltica do trecho da rodovia que liga o município de Jacutinga à divisa com o Estado de São Paulo, no sentido do município do Espírito Santo do Pinhal, São Paulo, de autoria do deputado Duarte Bechir. Em votação, requerimento, os deputados que concordem permaneçam como se encontrem. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Deputado, senhor presidente. Deputado Anselmo, com a palavra. Não vou apresentar matéria, não, porque eu só manifestar aqui a minha posição favorável ao projeto que tramita nessa casa em relação à CODEMIG. Entendo que a administração, sempre que possível, se for privada, ela vai ter mais sucesso, mais possibilidades de dar retorno à população. Então, eu, como a vida toda nós tivemos esse posicionamento favorável à privatização dessas empresas públicas, também manifesto minha posição favorável nesse sentido
da aprovação do projeto da Codemig. Na hora que ele entrar em pauta, votarei favorável, principalmente porque sou favorável à privatização das empresas públicas do Estado e do Governo Federal. Muito obrigado, senhor presidente. Fica aí o registro coerente do deputado Anselmo José Domingos, seu posicionamento sobre um processo a ser apreciado no plenário. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para as próximas reuniões extraordinárias. Extraordinárias hoje ainda, às 15h15 e 18h15, com a pauta já publicada, determinando a lavratura da área.